também vai. Isso é comunidade, hein? Alô, povão, agora é sério. Olhando assim, até parece um baile de carnaval. Mas não é nada disso. É apenas uma espécie de esquenta da escola de samba Vai Vai. Todos os sábados, a comunidade se reúne na quadra social da escola para curtir um bom samba e saborear a tradicional feijoada. Então, o que vocês vieram fazer aqui hoje? Ah, eu vim sambar um pouquinho com os amigos, comer uma feijoada. Vim cultivar a escola aí e curtir a feijoada, que é uma maravilha. A gente veio curtir um pagodinho, um sambinha, comer uma feijoada, que é bom também, né? O evento, além de reunir os simpatizantes da escola, é uma das maneiras que a Vai Vai encontrou para arrecadar dinheiro e ajudar a bancar os 2 milhões de reais que são gastos no carnaval. A entrada custa R$ 5,00 e a feijoada R$ 20. Feijoada e samba é um bom casamento? É, casamento perfeito, né? Não tem outro ritmo e outra comida a não ser feijoada e samba. Ah, o casamento perfeito. Acho que não tem nem briga, não tem separação esse casamento aí. E já que samba e feijoada tem tudo a ver, por que não acrescentar mais um item nesta lista? Aniversário. É isto mesmo. Tem muita gente que aproveita para fazer a festa e assoprar as velhinhas aqui na quadra da escola. Como é o caso de Felipe, que veio comemorar seus 18 anos de vida. A ideia é porque o Felipe sempre gostou da Vai Vai. O Felipe é apaixonado pela Vai Vai e nunca tinha vindo na Vai Vai. Todos os anos nós vamos no sambódromo assistir a Vai Vai. E como ele está fazendo 18 anos, aí eu comecei a pensar o que fazer diferente para ele, que fosse aquele aniversário dentro de casa, normal. E a ideia foi vir aqui na Vai Vai e, para nossa surpresa, fomos muito bem recebidos aqui na Vai Vai. Meu pai me enganou, foi uma surpresa. Eu não sabia de nada disso. Ele falou para eu ir para a empresa dele com ele. Aí chegando aqui, eu falei pra gente vir pra quadra, pra eu comprar camiseta por causa do carnaval. E aí cheguei, tava tudo isso aí. E por que não aproveitar a visita à casa da atual campeã do carnaval de São Paulo para aproveitar e dar uma espiadinha nas fantasias que prometem levantar a passarela do samba no dia 17 de fevereiro de 2012. Os trajes carnavalescos fazem referência às mulheres que marcaram a história do Brasil. Como, por exemplo, a Elis Regina, Carmen Miranda e a irmã Dulce. Mas as mulheres não estão em destaque apenas nas fantasias. Elas também ganharam espaço no tema da escola, Mulheres que Brilham. E, é claro, na letra do samba enredo. Em 2012, 4 mil pessoas vão entrar na avenida junto com a Vai Vai. Elas têm 65 minutos para provar que tem samba no pé e que a escola tem condições de levar o 14º título da história. A mão de Deus abençoou o meu cantar. Fonte de inspiração, a essência de Adão, luz para o meu caminhar.